Olá, Braulio Santos aqui. Tô um pouco ofegante. Bom, eu tô muito entusiasmado porque hoje eu me pesei, tá? Eu tive algumas dificuldades para perder peso porque eu fraturei o fêmur em 2005 e eu fraturei o mesmo fêmur em 2014. E infeccionou a minha placa, eu tive que fazer uma nova cirurgia. Foram 3 cirurgias em 2018, tá? Eu acumulei 106 quilos. Eu fiquei muito frustrado, desanimado, mas eu tô muito entusiasmado porque eu conheci um produto Strong para preservar a massa magra e o Fit para me dar uma saciedade e não comer porcaria ao longo do dia. Eu me pesei hoje. Pasme, senhoras e senhores, 94 quilos. Ou seja, eu saí de 106 quilos para 94 quilos. Então, de 106 menos 94 foram 12 quilos eliminados em 5 semanas. É isso mesmo. 5 semanas eliminei 12 quilos para nunca mais voltar. E detalhe, eu fui medir a minha circunferência abdominal em menos 9 centímetros de pança. Tô muito entusiasmado e obrigado, New Age. Vamos para cima.